A Polícia Civil de Goiás está à procura desse homem que aparece aqui na imagem. O nome dele é Michael Alves de Castro e ele é investigado por vários crimes de estelionato. Segundo a polícia, ele age em bancos e os idosos sempre são os alvos principais dele. O delegado Maurício Massonobuco, né, explica como o suspeito, né, com a ajuda de um comparsa, aplica os golpes. Vamos ver. Os autores se passam por funcionários do banco e oferecem ajuda para pessoas que necessitam de auxílio. Neste momento, eles fazem a troca dos cartões bancários e memorizam a senha que é digitada pela vítima. Posteriormente, contratam empréstimos e fazem o saque da quantia integral da conta bancária. Então, se você... Coloca a imagem dele pra gente aqui, a Fortuna, por gentileza. Se você sabe onde está esse camarada que aparece na imagem, né? É só você avisar a polícia pelo telefone 197, que é o Disque Denúncia da Polícia Civil, ou então ir lá no Instagram, @policiacivil_go, policiacivil_go, pra você fornecer informação para a polícia sobre o paradeiro dele, né? O alvo dele, que são idosos, né? Que ele tenta ludibriar, enganar e aplicar os golpes. Então, procure a polícia se você sabe do paradeiro desse homem que aparece aqui na imagem. Combinado?